cantor sofre acidente, Marina Rui Barbosa rebate Samantha Schmutz. Eu vou te contar todos os detalhes e até a confusão do DJ Ives. Tudo isso e muito, mas muito mais agora. Pega a pipoca, porque tá babado. <fim> Oi pessoal, tudo bem? Meu nome é Juliana Nogueira e esse é o canal Eu Já Contei. Hoje mais um vídeo com as últimas novidades da internet pra você. E vem comigo que eu vou te contar tudo o que rolou no desempenho do Brasil nas Olimpíadas de Tóquio 2020. Olha só, o Paulo André se classificou para a semifinal dos 100 metros rasos na terceira posição da bateria dele, babado, né? Bom, já a seleção brasileira masculina de futebol venceu o Egito nas quartas de final por 1 a 0. O gol foi marcado pelo Matheus Cunha e dessa forma o time avançou para as semifinais do torneio olímpico de futebol em Tóquio 2020. Já a seleção brasileira feminina de vôlei fez uma partida impecável e venceu a Sérvia com um placar de 3 a 1, garantindo a liderança do seu grupo para as quartas de final. Já as brasileiras Luísa Stefanie e Laura Pigossi venceram. A dupla do Comitê Olímpico Russo e conquistaram o bronze no torneio feminino de tênis em duplas. É a primeira medalha olímpica do Brasil nessa modalidade em toda a história. Foi um momento histórico. Já o time brasileiro de judô participou de uma disputa com a Holanda, mas perdeu. Isso nas oitavas de final da competição mista por equipes de judô. O Brasil ainda podia conseguir o bronze por meio da repescagem, mas o time brasileiro acabou perdendo essa repescagem contra Israel e infelizmente foi eliminado. De qualquer forma, os atletas foram super longe na disputa tanto no individual quanto nas equipes. Marcos Dalmeida perdeu para o italiano Mauro Nespoli nas oitavas de final do tiro com arco e assim foi eliminado da competição e ele se despediu então de do... do Tóquio 2020 fazendo história porque ele foi o único brasileiro a chegar tão longe nessa modalidade. Bom, já o Bruno Faustos terminou a prova dos 50 metros livre da natação em segundo lugar, garantindo a vaga dele na final. Só que essa final não é as únicas do Brasil não, tá? Tem mais gente. Thiago Brás foi um dos poucos atletas que ultrapassou a marca de 5,75 metros no salto com vara e se garantiu para a final. A Isabela Silva fez o seu terceiro lançamento de disco e ficou na 12 posição e também se classificou para a final. Essa madrugada, minha gente, vai ser animada e amanhã eu vou estar tá aqui para te contar os detalhes. Você sabe. Pois muito que bem, mas agora cata esse babado do mundo dos famosos. Que acompanha já contei quem tem as notificações ativadas e não perde nenhum lance. Sabe que ontem Samantha Chimut soltou o verbo e detonou vários artistas, mandando indiretas. Mas uma dessas indiretas era bem direta e tinha endereço. Era a dona Marina Rui Barbosa. Por quê? Esse, nessas declarações da Samantha Chimut, criticavam os artistas que não se manifestaram, com a Cinemateca de São Paulo pegando fogo e esse tipo de coisa, dizendo que só queriam fazer o quê? Só queriam dar um rolê lá em Cannes e não tava se importando coisa em cima nenhuma. Pois bem, minha gente, isso tudo foi para a dona Marina Rui Barbosa. E aí? E aí que ela resolveu se manifestar? Finalmente, Marina Rui Barbosa apareceu no Twitter. Através de um texto, né? E disse o seguinte: O incêndio à cinemateca é uma agressão à cultura do nosso país. Estamos vendo nossa história ser queimada há tempos, nossa cultura sendo completamente abandonada. Isso é inquestionável e é sobre isso que devemos falar e cobrar do governo, que é quem realmente pode fazer alguma coisa. A cobrança em relação à minha ida e, e participação no festival de Cannes não deveria ser pauta e nem motivo de preocupação. Eu tenho muito orgulho de ser atriz, de trabalhar com o que eu amo desde os 9 anos de idade, buscando. No meu espaço. O fato de ter ido para o festival contratada por uma marca para trabalhar e estar ao lado de mulheres incríveis como Sharon Stone e Melanie Thierry, Thierry não deveria causar tamanha indignação de alguns. Devemos respeitar todos os profissionais e todos os trabalhos. Independentemente da nossa opinião. Não podemos nos achar no direito de desqualificar nossos colegas. Somos todos muito rápidos para cobrar, mas lembremos: na rapidez que cobramos, seremos cobrados também. A cobrança por um posicionamento imediato que se traduz em um post sobre algo que aconteceu algumas horas não reflete o que alguém pensa ou que realmente ela se importa. Existe muita vida fora das redes sociais. As redes sociais são apenas um recorte de uma pequena parte da vida. Enquanto eu estiver vivo e houver oportunidade, seguirei trabalhando com muita dedicação, como sempre fiz desde criança. Acabamos de enaltecer a sábia decisão tomada por Simone Biles, por exemplo, que abriu mão de competir nas Olimpíadas para priorizar sua saúde mental. E ela declarou Eu não confio mais tanto em mim mesma Vamos começar a pensar no quanto estamos colaborando e sendo responsáveis por esse tipo de pressão nas pessoas? Vamos olhar para como estamos utilizando de forma equivocada as nossas cobranças? Devemos acreditar em nós mesmos e isso vale especialmente para as mulheres. Levantar sempre a cabeça, fazer o que está ao nosso alcance e não deixar nunca ninguém nos desmerecer ou subjugar. Bom, muita gente disse que Dona Marina Rui Barbosa falou, falou e não disse foi nada. Que mais uma vez foi um posicionamento que não serviu pra coisíssima nenhuma e que ninguém entendeu o rumo que isso aí tomou, que finalizou falando das mulheres. Outras pessoas disseram que, ainda que Samanta possa estar certa em alguns pontos, quando foi a amiga dela, Mônica Martelli, que tava na festa exatamente da Marina Rui Barbosa, ela resolveu ficar quieta. Babado. E o casal que se formou em A Fazenda 12 vingou a Thaís, Reis e Biel. Terminaram em maio desse ano, minha gente. Só que daí eles voltaram, né? Eles reataram depois de um mês que ficaram separados. Eles se conheceram durante A Fazenda 12 e continuaram namorando aqui fora. Apesar de muita gente dizer que eles não iam ficar junto, não. Pois é. Só que o Léo Dias, minha gente, ele contou que o Biel e a Thaís receberam a notícia sobre a gravidez dela. Sim, Thaís está grávida de Biel o Leo dias antecipou essa novidade que ia é ser anunciada em breve pelos dois eles estão juntos né desde 2020 e recentemente o Biel concedeu uma entrevista para o domingo Espetacular que vai ao ar amanhã né e vai fazer muitas revelações por lá nesse bate-papo com o biel ele vai trazer vários assuntos polêmicos como os vícios a polêmica que ele se envolveu depressão e até a falta de dinheiro durante esse encontro com a record né ele também ele e a Thaís uh, falaram um pouco Sobre a vida dos dois, ele também vai mostrar a sua nova música de trabalho intitulada Fênix. Babado, né? Bom, pois é, então Dona Thaís está grávida de Biel. E hoje pela manhã aconteceu um acidente. O Giovanni, da dupla com Gian, sofreu um acidente de carro. Ele estava com a esposa Ana Carolina quando o carro capotou na rodovia Presidente Dutra, em Arujá, interior de São Paulo. De acordo com a Polícia Rodoviária Federal, ele foi levado ao, ao hospital junto com a esposa com ferimentos leves. A Ana Carolina divulgou as imagens do grave acidente e deu mais detalhes do que aconteceu nos histórios. Stories do Instagram. Hoje eu saí de manhã para cumprir uma agenda de compromissos do meu marido em Cuiabá. Nesse caminho, nosso carro capotou três vezes. Essa aqui sou eu inteira depois de um carro capotado. Ainda nas redes sociais, ela agradeceu aos primeiros socorros que recebeu. Obrigado ao hospital que nos atendeu tão bem. Rápida, aos médicos e enfermeiros, ela ainda né, contou um pouco e disse que sentiu uma proteção divina e também falou sobre fé, senti Deus protegendo a gente, sou católica, tenho muita fé em Deus, muita fé no amor que Deus tem pela gente, meu olho está vermelho porque eu já chorei muito, a assessoria da dupla Gian Giovanni se manifestou em uma nota oficial... Frisamos que o Giovanni conduzia em baixa velocidade com o cinto de segurança prezando sua vida e de sua esposa e para não colidir com outro veículo, nas devidas circunstâncias conduziu o veículo ao acostamento onde veio a capotar. Já segundo a Polícia Rodoviária Federal, ele cochilou na direção e acabou perdendo o controle do veículo e assim acabou batendo numa mureta. O carro capotou e deslizou por cerca de 80 metros e parou no acostamento da via. Ele gostou uma publicação no Instagram. Cada novo amanhecer é uma nova chance que a vida te dá. A cada nova manhã nasce junto uma nova chance. Bom dia. Babado, né? Bom, estou aqui com minhas mangas bufantes maravilhosas da Junogueira Store. Inclusive, esta blusa está com 30% de desconto lá no site. Corre, porque todo o inverno tá com 30% de desconto, mas é por tempo limitadíssimo. Corre lá e aproveita. O link tá aqui na descrição. Essa aqui é babado, tamanho único. Tamanho único coube em mim, vai caber em você também, porque é um tamanho único top. Tá? Corre lá porque tá babado, não esquece seu pacotinho vai com um cheiro desse estúdio e uma cartinha escrita à mão por mim com todo carinho. Vai lá. Tem dúvida, chama no WhatsApp que a gente tá lá pra te ajudar também, beleza? E ontem no episódio de A Ilha Record, o Diney foi levado para o exílio junto com o guardião, né? Ele até levou um susto porque ele não sabia muito bem o que estava acontecendo, não sabia se ia para casa ou não, e depois descobriu que estava indo para o exílio. Ele leu o recado e descobriu que vai poder acompanhar cada passo dos exploradores que continuaram no jogo, inclusive podendo mudar os rumos do game, e ninguém sabe que ele tá lá. Ele assistiu a volta do Claudinho e disse que tem vontade de de ajudar os seus aliados, ao invés de necessariamente voltar para o jogo. Já o Claudinho comentou que ficou feliz com a recepção das pessoas que continuaram por lá, apesar de né, estarem torcendo pelo Diney e que não torceram exatamente para a saída dele. Ele ficou com o mapa para ele, né? Ele ficou com um pedacinho do mapa para ele. Já o Negão da BL comentou que o sentimento de que ele teve com a saída do Diney foi de tristeza. O Claudinho disse que ele tava muito diferente, né, do Diney. Do que ele costumava ser e tudo mais. O Diney se emocionou e disse que pretende fazer com que o Tomás vá para o exílio nos próximos dias. Ele ainda reclamou de lá e disse que não vai conseguir permanecer por muito tempo. E aí, minha gente, começou o que? Começou o Dinei a querer desistir. Aham. Uhum. Bom, o negão da BL e a Naná conversaram. Ela disse que o Tomás fez trairagem com o Diney e o Dinei, vendo isso no exílio, acabou chorando, se Funcionando. E aí a Naná disse que tá próxima do uh, Negão da BL e do Matheus, que eles estão juntos e tal. A, a Naná e a Valesca também tentaram conversar, mas minha gente, a conversa não deu muito certo, elas meio que se desentenderam ali, né? Já o Negão da BL foi conversar com a Valesca para esclarecer a história. E ela disse que não pode ficar, né, defendendo as mulheres que não fazem o mesmo por ela. No caso, a Naná. Aí a Naná disse pra Antonella que elas precisavam parar de conversar um pouco sobre o voto. E aí ela aconselhou, né, a Antonella parar de falar que ela e as demais ali, as outras pessoas do grupo são um grupo fechado, porque depois vão ser alvo dos homens. Ela disse que vai sacrificar uma mulher para salvar o Mateus, o negão da BL, e a Antonella concordou. A Naná ainda disse que ela não quer ser comandante nesse momento específico. Já o Tomás disse que caso não seja comandante, ele tem grandes chances de ir pro desafio de sobrevivência e o Claudio disse que precisa dar um jeito de salvar ele que no caso é o seu amigo pois é o clima tá tenso e o Diney, e a gente ele realmente quis desistir mas depois se acostumou mais com o lugar e acabou ficando por lá se emocionando com as conversas e tudo mais hoje tem mais e record e você sabe que amanhã eu vou estar aqui para te contar todos os detalhes Bom, que acompanha já contei quem tem as notificações ativadas e não perde nenhum lance. Viu ontem que o STF negou um pedido de soltura do DJ Ives né? Na verdade, isso aí foi uma verdadeira confusão. E os advogados dele emitiram uma nota oficial onde eles explicaram o que aconteceu. E segundo a defesa dele, o pedido foi feito por pessoas que não o representam. Em relação às recentes notícias de que o STF e o STJ indeferiram os pedidos de habeas corpus de Iverson, a defesa esclarece que não impetrou nenhum deles. Os dois pedidos foram realizados por duas pessoas que não são advogados constituídos nos autos do processo e por isso foram indeferidos. A OAB será acionada para apurar tais condutas por meio de processo administrativo disciplinar. Por ora, a defesa aguarda o pronunciamento do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará e da Vara Criminal da Comarca de Eusébio quanto aos pedidos de relaxamento da prisão preventiva de, e de revogação dessa prisão preventiva. Sua decretação e manutenção violam. As normas processuais, as condutas praticadas por Iverson, reconhecidas por ele mesmo como graves e injustificáveis, devem ser investigadas e responsabilizadas em consonância com os pressupostos jurídicos do Estado democrático de direito, como a legalidade, a proporcionalidade e a justiça. A espetacularização midiática, a difusão de informações equivocadas, o oportunismo político, a ausência de autonomia profissional e o aproveitamento pessoal são incompatíveis com a. A ética, a responsabilidade e a justiça. Babado. E você o que que acha? Me conta aqui nos comentários, porque eu quero saber. Você me conhece, eu sou Janogueira Nogueira e eu junto todas as informações da internet e trago elas para você explicadinho, tintim por tintim, em ordem cronológica. Aqui a fofoca é organizada. Te vejo no próximo vídeo. Até mais, tchau, tchau.